Fala, minha galera que acompanha o canal aí Guerreiro Caçador. Então, galera, mais uma vez no mato. Graças a Deus, hoje a caçada foi bem sucedida. E eu quero agradecer a todos os inscritos que entraram no grupo aí, no grupo já no canal recentemente. Então, galera, eu sou muito grato a vocês pela força, pelo apoio, tá? Pelo like que vocês deixam, pelo comentário de vocês, é muito bom. Porque quando a gente acha que a gente já sabe, a gente está aprendendo. Então é muito edificante isso. Então, galera, logo cedo eu fiz um abate dessa paca aqui, ó. E tá andando muito bicho, galera. Muito bicho mesmo. E então a gente tem que caçar com consciência, né? Caçar com consciência porque a gente tem que tirar somente o necessário, né? Então, galera, eu já tô indo. É, parece que vai cair um toró e eu ainda estou enrolando por aqui. Então eu quero agradecer a todos vocês aí, tá? É, obrigado a todos vocês aí que ajudam no canal aí. Então, galera, eu queria pedir ajuda de vocês para que a gente chegasse na meta aí de 1.000 inscritos no canal, para ajudar a monetizar o canal, tá, galera? E conte com meu apoio. Tá certo? Então, galera, esse vídeo vai para todos vocês aí que acompanham o canal Guerreiro Caçador, que curte, comenta, compartilha, tá? Quero deixar um salve aí para o Antônio Luiz, lá do Piauí, Gugu Caçador do Maranhão, Snipe 6808, França Caçador, Yield Amazonas, Caçador do Sul, Snipe Caçador, Maxi Simões Cordovil, Odair Ferreira, Lisboa Selvagem, José Edson Pereira, Noam Machado, Lobo Alfa, Natureza Selvagem, Aderaci Fonseca, Régio Santos, Aventureiro na Selva, Snipe do Amazonas, 36 Caçador, Wagner Silva, Geo Caçador, Snipe Caçador 22. Então, galera, muito obrigado a você aí. Eu estou honrando com a minha palavra, que eu disse que no próximo vídeo eu ia mandar um salve e estou honrando com a minha palavra. Tá, galera? E para você que não é inscrito no canal, que pode dar esse apoio pro canal chegar à meta de 1.000 inscritos e ajudar o canal a ser monetizado, desde já agradeço, tá? E me perdoe, galera, por não estar gravando o vídeo com abate, porque ainda não tem scope cam, galera, então fica meio difícil eu gravar um vídeo para vocês assim do abate na hora. Mas eu creio aí que na próxima caçada eu já vou trazer a visão noturna e vou fazer um abate de visão noturna para vocês, se assim Deus permitir, né? Então, galera, tá aqui o abate. Espero que todos aí que são inscritos no canal aí goste, tá? Porque não é fácil, galera. Eu entro 7 horas no meu trabalho, saio 6 horas, então já saio meio quebrado, mas eu tenho todo esse esforço de vir aqui fazer essa caçada e mostrar para vocês o resultado, tá? E isso para mim é muito gratificante, trazer um conteúdo de qualidade para vocês, porque eu espero que vocês gostem, porque não é fácil. Não é fácil mesmo, galera. Porque eu poderia estar lá no conforto da minha casa, mas eu resolvi, e pela prática também que eu gosto, né, de caçar, e trazer esse conteúdo de qualidade para todos vocês aí, tá bom? Então, galera, já estou saindo, olha a 20 zona ali, as coisas por aqui. Então, meu muito obrigado aí a todos vocês, tá? É, de verdade, sou muito grato, e é vivendo e aprendendo, tá? A gente não está aqui para ser melhor e nem ser pior também, que nem mais do que os outros, né? A gente tá aqui para melhorar. Então, eu peço desculpa de vocês novamente. E é isso aí, galera. Tá? Um forte abraço a todos aí. Fique tudo na paz do Senhor Jesus. Esse é o abate dedicado a todos vocês. Tá bom? Forte abraço. Tamo junto. Até a próxima.